Olá, todos vocês que me seguem, mais uma geladeira que o Frank está restaurando. Agora estamos na fase de lixando para fazer o polimento. Usamos primeiro essa lixa aqui 1.200 e depois a lixa 2.500. Vamos lixando para tirar um carocinho, um cisquinho, para ficar lisinha. Após essa etapa a gente vir com o polimento para que ela volte com brilho. Assim que o Frank faz o serviço. Todo o preparo, até que chega a pintura. Depois da pintura agora vem a parte de montagem e polimento. Ligue a gente seu horário 61981314376 Frank. Falar com Frank. Atendo toda Brasília e entorno. Aguardo sua ligação 61981314376. Esse número é o WhatsApp. Tchau.